Salve, treinadores do mundo Pokémon, tudo bem com vocês? Beleza? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. E bom, galera, hoje trazendo pra vocês aqui, pessoal, mano, uma nova série aqui no canal. E hoje, galera, vou trazer pra vocês aqui, galera, Pokémon Black e White, né? No meu caso aqui, eu peguei a versão Black pra fazer série, tá bom? E seguinte, mano, essa aqui vai ser uma das, na minha sincera opinião, acho que vai ser uma das melhores séries que eu vou trazer aqui no canal, cara, sério. É uma das séries que eu mais quis trazer e eu não trouxe porque, né? Quem sabe, né? Mas, seguinte, galera, esse aqui vai ser um dos últimos jogos, talvez, de oficiais que eu vou trazer no Nintendo DS, beleza? E, cara, eu espero que vocês apreciem esse jogo, porque é um jogo muito foda e bacana. Então, vamos começar aqui, então, né, nossa jornada, ok? O Pokémon Black, é diferente do Pokémon Black and White 2, é um jogo que se passa 2 anos antes, né, do Pokémon Black and White 2. Então, vai ser algo bem interessante pra gente ver, né, como ficou, como era, né, o Nova antes dos acontecimentos do Pokémon Black and White 2. Vamos lá. Hey there! Bem-vindo ao mundo Pokémon. Meu nome é Professor Juniper, mas todos chamam Professor Pokémon. Eu vou não vou ficar resumindo muito, tá, galera? Resumindo muito não, né? Eu vou tentar mais falar pra vocês logo. Não vou ficar lendo esse começo aqui não, porque eu já fiz isso em várias séries, tá bom? E seguinte, a Professora Juniper, né, como qualquer outro professor Pokémon, é uma professora que estuda os Pokémons e tal. Ela fala sobre o mundo Pokémon, coisa que a gente já sabe, ok? É o seguinte, agora ela vai perguntar sobre a gente, né? No caso aqui, eu vou ser o menino, né? No caso é o Hilbert, porque esse jogo me fez muita nostalgia quando eu ganhei meu Nintendo DS, cara. Inclusive ele tá ali, entendeu? Eu já trouxe um vídeo, né, de eu jogando o Nintendo DS, mas eu vou, né, recordar esse vídeo aí, só você procurar o que você acha, tá bom? Depois eu falo aí o vídeo que eu mostrei meu Nintendo DS, beleza? Mas é o seguinte, tá aí, ó. Seu nome é João. Yes. Ah, então seu nome é João. Que nome bonito. Beleza. Que nome incrível, né? Assim, mais ou menos. Bem, então agora eu vou te introduzir aos seus dois melhores amigos, ok. Então, esse cara jovem é o Sherry aí. Ele pode ser uma pessoa difícil, mas é uma pessoa muito honesta. Esta jovenzinha, ela é uma pequena, mas ela trabalha duro. E eu acho que vocês três têm um grande potencial, então eu vou dar a vocês um importante Pokémon, vocês, né? Porque meu inglês, galera, não é muito bom, tá, galera? Então me desculpem aí se eu falhar, né, em traduzir algumas coisas, beleza? Então vamos lá, né, galera, pro início do game que vai rolar agora, velho, na moral. Espero que vocês curtam, tá? E já deixa o like aí, cara, se você não deixou, ok? E também, se você gosta de Pokémon, se inscreve no meu canal, cara, porque aqui eu tô trazendo vários vídeos de Pokémon, cara, com certeza que tem vários vídeos aqui que você deve estar curtindo aí, beleza? Então tá aí, galera, Pokémon Black. Lembrando, tá, cara, não tem muita diferença do Pokémon Black pro Pokémon White 1, ok? Não tem tanta diferença assim, só os lendários e alguns Pokémons e tal, ok? Vamos lá. João! Tá, professor, tá, eu não vou ler isso aqui. O Shelly praticamente tá dizendo, ah, professor Juniper, deixa essa caixa com esses Pokémons e tal. Mas onde tá a Bianca e tal, assim, vou falar assim, aí, galera, que vai aparecer, claro, a Bianca aí. Aí a Bianca vai falar, ah, me desculpe, eu me atrasei de novo e tal, o Shelly vai falar, ah, Bianca... Tal, beleza. Coisa que quase, né, muito normal de ver em algum jogo, mas vamos lá. Aí, galera, aqui esse começo aqui é normal, então eu vou se apresentar, tal, eu vou falar o seu assunto. E daí, como a gente tá na nossa casa e tal, o Sherry fala pra gente escolher aqui, a gente primeiro, o nosso primeiro Pokémon, ok? O nosso inicial, galera, eu vou escolher aqui, praticamente vai ser o Ashwat, porque eu já usei o Tapping do Pokémon White 2 e nesse aqui eu vou usar o Ashwat, beleza? Vamos usar aqui o Ashwat, ok? Bom, vamos ver aqui qual vai ser, né? Se o Ashwat vai ser fêmea ou macho e tal, eu vejo o nome dele, vou tentar botar nomes, ok? Ok, ok, então eu vou pegar esse Pokémon. Aí o Shara fala, ei, você ia pegar o Pokémon que eu ia pegar, tal. Tá bom, não importa, eu vou pegar o Steve, né? E aí, a Bianca, galera, ela vai desafiar uma batalha pra nós e tal. E a gente aqui, né, como o jogo tá de início e tal, a gente vai conseguir vencer de boa. Dependendo da natureza, né, que tá o seu Pokémon, você consegue vencer de boa. Então aí, galera, a primeira batalha contra os nossos rivais, né, que é a Bianca e o Sherry, ok? Vamos lá, a Bianca vai usar o Tapping dela, beleza? E eu vou usar aqui o nosso Ashwat. Vamos lá, velho, vai lá, Ashwat. Então tá, né, galera, vou usar aqui agora o Tackle, né, o Ashwat, ele é macho, beleza? Ok, o Tapping vai usar o Tackle da gente, beleza, eu vou usar aqui mais um investida dele.
Vamos lá, o Astrid, se não me engano, ele pode ser tanto físico como special, então ambos não importa, né? Mas também não vou ficar preocupando com o Nature ou também, entendeu? Eu vou importar mais com os ataques que o Pokémon tem e tal, e formar uma team da hora. Beleza? Então tá aí, galera. Vencemos o tapping da Bianca facilmente. Tranquilamente, tranquilo, de boa na lagoa. Bom, vamos perguntar. João, por que você não pegou a versão traduzida do game? Eu não peguei, galera, por simples motivo que a versão em português é uma versão que tem o nome dos pokémons trocados, entendeu? Tipo, o Ashwat não é Ashwat, é um outro nome mó bugado. E eu não sei porquê, mas eles botaram todos os nomes dos pokémons em japonês. Sério, na versão traduzida, eles botaram os nomes dos pokémons em japonês. Qual o sentido? Eu não entendi muito bem isso. Tá, mas vamos voltar aqui o jogo, né? Aí, a gente vai ver se é a Bianca e tal, nosso quarto vai ficar uma bagunça. Mas aí, a Bianca quer uma ideia, ela tem uma ideia de eu e o Sherry a gente batalhar, né? O Sherry, galera, eu vou classificar aqui. A Bianca vai ser aquela rival, mais ou menos. O Sherry vai ser aquele realmente aquele rival sério, entendeu? Então, você, se você for batalhar com a Bianca e tal, você quer saber, né, qual deles é o mais sério e o mais, né? Então tá, né, galera, vamos usar aqui o teco aí do Snipe. Beleza, vamos usar o teco do Snipe, né, vai usar um teco na gente também. Show de bola, beleza. E a gente vem aqui usar mais um teco pra gente deixar já o Snipe com a metade da vida, beleza. Ok, ele vai usar o Leer da gente, ok. A gente vai perder um pouco nossa defesa. Então, vamos usar aqui mais um teco. Ok, ele vai usar um teco aqui, gente. Eu vou usar mais um teco nele. Vou usar mais um teco nele, mais uma vez, só pra gente conseguir derrotar ele de boa. E beleza, derrotamos aí ele. Level 6 aí pro Ashwat. E beleza. Ok, ele vai falar tal. Tá, ele não vai se sentir mal por ser a primeira batalha dele e tal. E daí eles vão lá e vão ir lá pra baixo, né? Deixando aí a gente aqui no nosso quarto todo desarrumado e tal. Pô, vai ficar mó bravo, velho, pô. Que bom, sacanagem também, ó. Nossa, até a televisão se moveu, cara. Queria saber como que a televisão se moveu assim tanto, mas beleza, mas deixa quieto, né? Bom, vamos ver aqui. Ah, me desculpe sobre o que aconteceu lá em cima e tal. É, bem, a gente pode ir lá limpar. E aí, limpar tudo? Ah, não se preocupe, eu posso fazer isso depois e tal. Então aí. Não vou ficar de boa e tal, e aí. O Sherry vai falar se quiser procurar ele, é só a gente ir lá no laboratório professora, né? Porque a gente precisa falar com a professora. Só que a Bianca vai dizer que a gente primeiro... Gente primeiro não. Ela, né? No caso, ela tem que ir lá na casa dela e tal e falar com os pais dela, que ela vai numa jornada, entendeu? E daí nossa mãe vai curar o nosso Pokémon e tal. E daí a gente vai ganhar esse item aqui, que é o um transmissor. Vai permitir que a gente fale com as pessoas na call, entendeu? Só que... sem utilizar o WhatsApp. E daí, aqui fora vai ter esses pokémons voadores que são os Piruvs, tá? Os Pids da quinta geração. E se você estiver jogando de noite, você vai, na hora que você sair da sua casa assim, você vai encontrar... meio que você vai encontrar a Wubat, né? Mas, bom, não interessa isso agora, né? Mas agora, né, o pai da Bianca vai estar brigando com ela, falando, ah, mil vezes não, não e não. É, falando que ela não vai numa jornada, só que ela fala que ela pode se cuidar sozinha e tal. E daí, né? A gente vai aqui e vai até o laboratório da professora, mano. Sério, Pokémon Black and White, cara, assim no começo pode ser um pouquinho chatinho assim e tal. Mas se você parar pelos lagos, é um jogo bem bacana, entendeu? Mas assim, lá pra frente vocês vão ver que é um jogo muito, mas muito bacana e muito foda mesmo, cara, sério. Ok. E daí, a professora Juniper, ela vai querer se apresentar novamente, só que... é, o Shelly vai falar que a gente já sabe o nome dela e tal, e aí a professora Júnior vai falar que prepare-se não estraga prazeres e tal, tal, tal. Então, não. E aí, ela vai perguntar aqui pra gente se a gente quer dar um nome pro nosso inicial. Eu vou dar o nome dele, galera, de Nate, beleza? Em homenagem ao protagonista do Pokémon Black and White 2, né? E porque eu também não tenho muita credibilidade pra dar nome pro nosso Pokémon, então vai ser o nome dele de Nate, ok? Beleza, o nome dele vai ser Nate, sim, tal, beleza. E daí, aí o Jerry vai falar, então você vai dar pra gente Pokédex. Só que a Pega vai perguntar, o que é um Pokédex? E daí, a professora Juniper, né, ela vai depois explicar pra gente como funciona a Pokédex, né. Mas quem já assistiu Pokémon sabe pra que serve a Pokédex, então eu vou pular essa parte aqui, ok. E daí,
ela vai perguntar se a gente quer a Pokédex, a gente aceita e ganha a Pokédex. Se você diz ah não, ela vai perguntar mais uma vez se você quer a Pokédex. E não adianta quantas vezes você falar não que ela vai insistir em tentar te dar a Pokédex, ok? E depois disso ela vai sair daqui e vai falar pra gente encontrar ela lá na Rota 1, ok? E saindo daqui, né, pessoal? A gente vai ver aqui fora a nossa mãe, né? E aí a Bianca vai pedir pra gente sair da frente e tal, pra ela conseguir ver. E daí, nossa mãe vai dizer aqui, tal, que... Tá, os jogos dela aqui não vai ser muito importante. Ela vai dar aqui pra gente tal Mape, que é o mapa aqui pra gente poder ver a região de Unova inteira e tal, as cidades onde a gente tá, entendeu? Então, não é algo que a gente vai utilizar na nossa jornada, né? Mas é algo até que bem legal, né? Porque caso a gente esteja perdido em alguma área do mundo Pokémon, a gente pode usar isso, entendeu? Mas nos jogos a gente nem precisa, né? Porque tem os save states e os saves, então se a gente perder é só a gente voltar no save, né? Então, de boa, mano. Então daí eles vão lá até a Rota 1 e a gente vai atrás deles, né? Como sempre. Então daí a gente chegando aqui, tal, a gente vai, vamos... Ok, aí galera, ali vai estar a professora Juniper. E aí a professora vai falar, professora Juniper, tal, me desculpe por... Não, deixa, isso aí não é nada muito bom, tá? E aqui, galera, ela vai ensinar a gente a como capturar um Pokémon. Coisa que a gente já sabe, mas... Fazer o quê, né? O jogo insiste, a gente tem que assistir, ok? No caso aí, né? Ela pegou, né? Não sei, né? Não sei se foi o primeiro Pokémon da professora Juniper, o Patarat, quem sabe? Ok? E daí aqui ela vai dar pra gente as Pokébolas, né? Que são os itens que você pode capturar os Pokémons e tal. E daí... Eles vão agora falar, beleza, eu vou... Eles vão ficar esperando a gente lá no final da rota, né? E aqui, galera, realmente vai começar aqui, né, o nosso game, ok? Desculpa, galera, se vocês ouviram os barulhos, né? Porque meu cachorro tá latindo e é fera demais, né? Mas, felizmente, não tem como, né? O cachorro é fera. Vamos usar aqui um take aí desse Lillipup, né, galera? Vamos lá, o Lillipup diminui nossa defesa, vou usar um tackle nele, beleza. Ok, vamos usar aqui mais um tackle. Beleza, derrotamos o Lillipup level 7 e show de bola. Prendemos aí o Artagan, que é o jato d'água. E, nossa, a nature dele é Negit. Ou seja, olha, ele... Por que parece os EVs deles, ele tem mais EVs de Special Attack do que ataque, né? Mas beleza. Bom, aqui falando com aquela garota ali, galera, ela vai dar pra gente uma poção, ok? Falando com ela aí de boas, ela vai dar pra gente a poção. Que é o item que vai servir pra gente aí durante a nossa jornada Pokémon. E aqui a gente vai enfrentar mais uma vez um Patrate, eu vou usar aqui o Nate e tal. Ok, level 8 aí, galera, pro nosso Ashwat. Ok, vamos lá. Vamos até o final aqui da rota. E chegando aqui, ela vai falar, João, você já tá pronto pra sair daqui e tal. E a gente vai poder sair aqui de boas. Só que aí nosso transmissor vai começar a tocar. E aí a professora Júnior fala, e aí, pessoal, como vocês estão e tal. E ela disse que ela está na frente do Poké Center, no caso do Centro Pokémon. E a gente vai até lá pra falar com a professora, ok? E a professora Juniper vai explicar pra gente como funciona o Centro Pokémon, ok? Coisa que a gente já sabe como funciona. Então, tranquilo. Ok. Nossa, eu tô entendendo toda hora com a professora sem prestar atenção no que ela quis dizer. Tá, a gente falando que a primeira de hora ela vai curar o nosso Pokémon, né? E beleza, velho. Ok. Ela vai explicar aqui com o PC. A gente pode depositar ou pegar alguns pokémons que a gente captura, ok? Se a gente ficar sem espaço no nosso time, a gente pode... Né, que se a gente quiser, você deixar algum pokémon do nosso time no PC, a gente pode e tal. Coisa normal de pokémon, cara. Não sei porque eu tô explicando, ok? Mas beleza, ok. A professora Jump vai lá e vai dizer que a próxima cidade daqui é a cidade de Striton, ok? Mas galera, eu vou finalizar o vídeo de hoje, nosso primeiro episódio de Pokémon Black and White por aqui, ok? Espero que você tenha curtido. Se você curtiu, não esqueça de deixar seu like, amigão, e se inscrever no canal pra mais episódios de Pokémon White, beleza? Eu sou o João e vou ficando por aqui. Então, tchau pessoal, falows e... Fui!